Hey everyone, welcome back to our English class. And our topic for today will be activities. Salve galerinha, tudo bem? Tô brincando, né? Mas basicamente o propósito dessa videoaula é mais dar uma instrução para vocês a respeito da atividade que vocês têm para fazer na página 327 do livro do sétimo ano, né? Então, obviamente, esse vídeo é para os alunos do sétimo ano, ok? Então, na página 327, há um box azul no topo da página, escrito Build Up, né? E esse box, né, ele pressupõe que vocês teriam acesso, né, a um áudio que iria orientá-los. Então, eu vou fazer, né, o papel desse áudio aqui para que vocês possam fazer essa atividade, beleza? Então, se você não está com o seu material aí, corre lá, pega o seu livro, um lápis, lápis de cor, porque você vai precisar desenhar agora. Muito bem, eu vou explicar para vocês como vai funcionar essa atividade. Se vocês observaram, nós temos duas atividades naquele box, né, do Build Up. E o primeiro, vocês percebam, né, aqui para quem não tá, o meu é um pouquinho diferente, mas é essa atividade aqui, ok? Então, essa primeira atividade, vocês viram que existe o nome de várias cores. Só que essa palavra com o nome das várias cores não está escrita na cor que ela representa. Ok? Então, qual é o objetivo dessa primeira atividade? Você vai tentar, o mais rápido que você puder, olhar para aquela palavra, né, e dizer em que cor ela está escrita. Você não vai dizer o que ela significa, né, mas sim a cor que ela está escrita. Então, por exemplo, ali a primeira, né, está escrito blue, mas está escrito em vermelho, que é red. Então, ao invés de dizer blue, você tem que dizer red, mesmo estando escrito blue, ok? E assim para todas as outras. A segunda atividade, né, você vai ter que desenhar naqueles 8 quadradinhos aquilo que eu vou falar para vocês agora, beleza? Então, a sequência que nós vamos utilizar desses quadradinhos vai ser da esquerda, opa, tá difícil aqui, da esquerda para a direita, beleza? Então nós vamos da esquerda para a direita na primeira linha, da esquerda para a direita na segunda linha, ok? Então, espero que você esteja pronto. Qualquer coisa, né, para você ter tempo de desenhar, você pode ir pausando esse vídeo, ok? À medida que eu vou dando os comandos. Vamos lá então. O primeiro quadradinho, draw, que quer dizer desenhe, né? Draw. Draw a light blue square. Segundo quadradinho, draw a red star. Terceiro quadradinho, draw a dark green circle. Quarto quadradinho, draw a pink heart. Quinto quadradinho, draw a dark brown rectangle. Sexto quadradinho, draw a gray triangle. Sétimo, draw a light green diamond. And the last one, o último quadradinho, draw a purple oval. Ok? Muito bem, e aí, já fez todos os desenhos? Espero que sim. Caso você tenha alguma dúvida com relação a essas formas, a essas cores, não deixe, né, de assistir às videoaulas que eu já disponibilizei para vocês, que fala sobre formas, cores, né, adjetivos de tamanho, enfim. Para você fazer essa atividade com sucesso, você precisa ter assistido a essas aulas assíncronas que eu disponibilizei para vocês aqui, né, no canal do YouTube da escola. Beleza? Então, essas são, né, as orientações para essa atividade, que vai ser feita assincronamente. E qualquer dúvida que vocês tiverem, né, pode me mandar um e-mail que está aparecendo aqui, ok?
Então, espero que estejam todos bem e a gente se vê na nossa próxima aula. Um grande abraço. Bye, bye.